lá no Facebook. Então, olá galera do Facebook, sejam bem-vindos. Estou aqui muito bem acompanhada de Joelma, que vai falar pra gente sobre. Fala oi primeiro, Joelma. Gente, oi para todo mundo, beijo para todo mundo e vamos lá. É, ó, e vocês me ajudem a fazer essa entrevista, que eu tô vendo que vocês aqui já estão mandando coisas, mandando beijos, mandando. Tá dizendo que tava sem áudio, que a gente tava sem áudio, mas a gente tava numa tela aí só pra ir aquecendo vocês. Então podem mandar as perguntas de vocês, o Joel vai responder tudo? Tudo. Ah, ninguém mais, ninguém melhor do que vocês pra me ajudar nessa entrevista, porque eu sei que os fãs do Joel, ó, eles são ali, né, Joel? São ferrenhos, são fiéis, são devotados, né? É uma carreira que você construiu arrebatadora a ponto de estarem com você em todas as situações, né? É, graças a Deus, né, que eu não tô sozinha nessa carreira. Amém, Brasil? Vamos lá! Joelma, vamos falar primeiro do clipe I Baby, que tá disponível já nas plataformas, no seu Certo. canal. Que você gravou. Minha primeira dúvida, gente, aquele olho seu, acho que todo mundo vai te perguntar isso, né? O que que você botou quando você faz a boneca? Que é aquilo que tem ali em cima do seu olho? Eu fiquei de olho fechado e a gente desenhou um olho por cima do olho. Entendi. E aí, Entendeu? ou seja, mas aí você dançou, você cantou sem estar É, enxergando eu nada. fiquei 6 horas de olhos fechados. Gente, que desespero, que agonia, que aflição. Caraca, mas depois disso, assim, é coisa que a gente não dá importância, né? Você acorda, abre os olhos e acho que é tudo tão natural, né? Tão automático que. Mas depois disso, eu digo, toda vez que eu abro meus olhos, eu digo, que eu começo a ver as coisas, eu digo, ai, obrigada. Obrigado, senhor. É, E aí obrigada, senhor. você esteve no banheiro, por exemplo, nessa gravação, você conseguiu Ah, tinham ir? que me levar. Aí te levavam, aí você ia tateando, Isso fazendo o que é, tinha que fazer, tá lá, É. a limpeza, tal, saía. Saía. E aí tinha que comer, Tinha que te comer. davam comida na boca. Quem teve a ideia de fazer? Ou seja, não dá nem pra culpar ninguém, né? É, não dá pra culpar. Não dá pra dizer assim, foi você que me botou nessa situação, porque foi você mesma, né? Não, e o próprio maquiador achou a ideia horrível. Não, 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 isso não vai dar certo. Vou fazer outra ideia. Aí Eu você. disse, não, eu quero essa. Vai ser isso que eu vou fazer. Essa é isso que eu quero. Por quê? Porque a ideia era não parecer mesmo uma pessoa. E boneca tem aquela coisa do olho É meio vidrado, fazer né? um cartoon, entendeu? Tipo cartoon mesmo. Não era parecer que é uma pessoa. Entendi. Era pra ser uma boneca que Uma tava boneca, cantando. exatamente. E aí, gente, você se Não, deu de presente. e encantou as crianças. Gente, tanta criança no show hoje, tanta criança. Foi muito legal, muito divertido depois. E quando eu vi o resultado, até como é o nome? Esqueci o sobrenome do maquiador lá. Tofanelli. É, Tofanelli. Ah, quando ele, Até aí. é, o Tofanelli, quando ele. Primeiro disse que não ia dar certo, que não era pra me tirar desse da minha cabeça, que não ia dar certo. Eu disse, não, mas é isso que eu quero. Bora fazer. Disse, tá bom. Aí quando ele fez, que ele viu, ele disse, meu Deus, nem eu acreditei. Mas ficou muito legal. Aí disse, pois é, então bora fazer. E Né? aí, quando você ia cantar, falavam pra você, mais pra direita, mais pra Isso, esquerda, mais é. ficavam te É, ficava me guiando, guiando, né? porque você tava ali Eu tinha que vendada, né? cantar, né? Com o olho fechado o tempo todo, fazendo caras e boca, de Entendi. quando. E não dava pra, obviamente, não dava pra tirar depois pôr de novo, né? Porque refazer Não, não. tudo ia ficar mais horas ali. Tinha que ser a primeira gravação tinha que ser com a maquiagem, porque era muito demorado. Demorou. É, a primeira maquiagem demorou umas 3 horas. Nossa. Né? No dia do teste. No outro dia a gente diz, olha, não dá, não vou aguentar 3 horas, não. Você tem que diminuir esse tempo, corre aí. E Aí a gente aí? conseguia fazer em 2. Mas depois ficou seis com o olho fechado. É. O que que era? Era um tecido que punha ali? Era Não, maquiagem só. Ah, que se fechou aqui. É, fechei, Ah, mas maquiou não por tava cima preso o do seu olho. olho. Não. Mas não Entendi. podia abrir, porque senão a Agora eu achei maquiagem. mais difícil. É. Porque eu achei que tivesse, sei lá, um tecido, alguma coisa, e maquiou em Não. cima disso. Não, você fechou, maquiou aqui, aí você não podia abrir. Não podia Nenhum abrir. momento você fez assim? Ah, o quê? Numa piscadinha? Não foi? Assim, eu fazia mais ou menos assim que não podia abrir, que a maquiagem é pro beleléu. Então aí. Gente, eu tô chocada. Eu achei que tivesse um paninho ali, ou Não, não, não. algum tecido, um Não. papel, sei lá, e tivesse feito a maquiagem em cima. Aí eu É pensei, porque ah, com isso ela não consegue abrir o olho. eu pesquisei. Será que alguém já fez isso? Alguma música, tal? Eu pesquisei. Não, eu digo, essa. Essa. Que é uma coisa, uma característica muito sua, né? Trazer É, sempre elementos eu gosto novos. de trazer coisa nova. Porque fazer o que todo mundo tá fazendo, assim, fica meio repetitivo, né? Entendi. Então eu procuro fazer sempre o que. Se todo mundo tá indo pra cá, eu quero ir pra cá. Então, muito provavelmente, deve ser comum você ouvir das pessoas.
como você ouviu, uhum. Mas, isso não vai dar não certo. Não vai dar certo. E aí, ou seja, você tem que... Aí, como é que você sabe se, que não vai dar certo se você não fez ainda? Uhum. Então, vou fazer, depois você fala. Né? É isso que eu vou falar pro meu chefe. Vamos fazer, depois você fala, meu amor. Bom, vamos lá, vamos dar oi para as pessoas que estão aqui nos acompanhando, gente. A Marina Machado, a Gabriela Martins, o Vitor Emanuel de Fortaleza, no Ceará, Yuri Maciel, Iago, Maurício, isso, tem muita gente, não consigo falar o nome de todos vocês, então vou acabar privilegiando quem está mandando pergunta, tá bom? Bom, o Michael Blanco está perguntando o que a Joelma mulher falaria para a Joelminha quando era pequena. Gente, olha... Eu acho que foi a minha fase assim, de pior pessoa, foi quando eu era criança. Por quê? Porque eu era muito revoltada. Eu brigava muito na rua. Mas por algum motivo específico? Olhando pra sua história, um pouco do que eu conheço da sua história, você tinha, eu sei que você tinha alguns motivos pra isso. Exatamente, porque quando eu via assim, meu pai batendo na minha mãe, eu ficava... E eu era muito criança, não podia fazer nada, então... Você tinha que descontar isso em algum lugar. Não, era assim... Se alguém falasse alguma coisa da minha mãe, aí pronto. E a molecada adorava, né? Uhum. Eu fui criada na rua, e a molecada adorava. Ah, tua mãe... Ah, e o tempo fechava. Aí tu... Toma, meu amor. Ia pra cima. E chegava em casa, toma, Mídia. Porque você batia nele, alguém batia em você em casa. A minha mãe me dava uma sua. Entendi. Mas aí o que você diria pra essa Joelminha? Disse assim, esquece tudo isso, não vale a pena, não. Mas posso dizer, Joelma, conhecer, não sei como eu conheço... Como eu conheço, como se, eu já somos íntimos, mas assim, olhando pra sua história, eu acho que você faria de novo. Que se falasse, você criança, ouvisse alguém falar sua mãe ainda, você, mesmo que a Joelma adulta voltasse pra lá, dissesse assim, não faz nada não, isso aqui, acho que você ouviria o conselho, mas quando falasse você, ó, com a minha mãe, não. Não é? Era. Bom, vamos lá, rainha do Brasil, Joelma, sou seu fã desde pequeno. Isso também é uma outra coisa. Com tanto tempo de carreira, você colecionou fãs. Fãs que hoje olham pra você e dizem, sou seu fã desde pequeno. Uhum. Hoje meu filho vai no seu show junto comigo. É verdade. Como é? Primeiro, imagino que não tenha sido planejado, né? Uhum. Deve ter sido muito orgânico essa história de você passar a sua música de pai pra filho. Ou você, nos seus planejamentos, na hora de produzir música, você fala, não, vamos fazer isso porque isso vai agradar pai e mãe, ou vamos fazer isso porque isso vai agradar filho, aí eu continuo perpetuando a carreira, como é? Não faço isso, não faço isso. O artista, às vezes, a música nasce para aquele artista, e você sabe quando é para você, sabe como é que é? Eu não sei, mas eu acho isso doido. Você... Porque assim, a música acha o artista, né? Bem contado quando a gente vê você cantando, eu falo assim, meu Deus. Às vezes quando você regrava uma música, quando você fala de vez, eu falo assim, meu Deus, essa música é sempre dela, né? É assim, eu sou muito assim, que nada é por acaso, nada é em vão, nada não. Tanta coisa boa como ruins. Tem que acontecer para o nosso crescimento, para o nosso bem. Uhum. Entendeu? A gente aprende muito. Né? Então a música, ela tem disso também. Que a música... Ela vem pro artista. Uhum. Às vezes o pessoal faz uma música para outro artista e o artista não quer. E aí eu escuto a música. Que eu pedi para um amigo meu, compositor, o Christian Lima, que fez muita música para Calypso. E eu disse, Cristian, manda uma música pra mim aí, que eu tô precisando de música, assim, mais ou menos, assim. Eu disse, olha, eu tenho algumas aqui, mas eu vou fazer especialmente pra você. Aí você aí me mandou umas músicas, disse, ah, tem uma aqui que não é muito tua cara não, mas escuta aí. Eu disse, caraca, essa música é minha. E, ou seja, e é uma coisa que você mais identifica do que qualquer outra pessoa, né? Ou seja, ele disse, ah, não é muito pra cara. Quando você viu, falou assim, talvez não seja uma música que eu tenha cantado ainda dessa maneira que você pegar. Eu vou cantar mas... só o refrão que vai ser lançado mês que vem. Gente, tá tudo pronto o EP. Tudo pronto. São quatro, tá? Né, músicas do EP? São quatro músicas e o título do EP são Minhas Origens, uhum. Porque eu fui bem pra minhas origens, gravei Carimbó, gravei o Calypso mais raiz, né? Tanto é que eu gravei o clipe como se fosse uma ribeirinha, que é da região onde eu nasci e vivi também isso, né? Uhum. Então foi muito assim,
É muito eu, muita minhas origens mesmo, sabe? Fiz questão de frisar isso aí. E essa música... Eu tava onde? Mas me perdi agora. Você ia cantar o trecho da música. Você ia cantar o trecho da música. Que é como chama essa música? Pode falar um nome? É que acabei de acordar. O tico e teco da tá meio assim, ó. Tá maravilhoso. Ó, se eu acordasse assim, Brasil. Ah, se eu acordasse assim. O nome da música é... Cupim de Coração. Eu vou cantar o refrão pra vocês, gente. Eu vou cortar o mal pela raiz. Seu papo é bom, mas comigo não cola, não. Não vai me levar pra cama. Já conheço a sua fama de cupim de coração. Aê! A música, quando vem pra você, ela diz, ela vem pra você porque faz parte do momento que você está vivendo? Ou seja, é algo que você está sentindo e quer cantar? Ou não necessariamente? Não necessariamente, mas às vezes a música veste... A carapuça. É. Assim, digo, gente, esse povo... Será que ele está sabendo o que eu estou passando? Será que está sabendo que tem alguém aqui, um cupim de coração, querendo comigo, não? Tipo a música que eu gravei da Maria Mendonça, né? Que, gente, eu contou a minha história todinha. Gente. Ficou pensando de onde veio, por que. Não, o cupim não é do, não, o cupim não. Eu sei. A da Marília Mendonça. Do cupim tem nada a ver com você. Do cupim, eu acho que tem que ver com todo mundo. Né? É. Tô pensando aqui na história. É, porque o mal a gente corta pela raiz. Sim, não, mas eu tô pensando na parte que fala que não quer me levar pra cama, não. Entendeu? Do cara que só quer. Sabe? Só quer. É. Só... Eu me amo demais pra aceitar isso. Eu não aceito. Vamos lá, gente. Vamos falar com vocês aqui, ó. Gente, tá muita gente aqui, ó. Tô procurando, tá, Joelma? A Tânia. Joelma, você faz aula de dança? Como você inventa os passos da sua coreografia? Eu li em algum lugar que a sua coreografia é muito baseada em movimentos do nosso dia a dia. É isso mesmo? Não tem nada a ver. Algumas sim, outras... Outras eu só recebo, assim, vem na minha mente, sabe? Deus manda e eu faço. Tipo essa do I Baby. I Baby, a gente dança e cai de joelho no chão. Oh, eu vi isso. Doeu aqui, ó, só quando eu vi aquela joelhada. Eu falei, senhor, quantas vezes você fez aquilo? Uma só e nunca mais, né? Não, aí, não, escuta. Aí eu tô lá em casa e digo, eu tenho que montar essa coreografia, não sei o quê, não sei o quê. E não consegui montar e depois eu tava fazendo não sei o quê. Aí veio esse negócio na minha mente. Eu digo, tá doido? Eu vou destruir o meu joelho. Eu vou acabar com o joelho dos dançarinos. Não, isso não é de Deus, não. Isso é muito doido, isso. Aí tá, esqueci. Vou inventar outra coisa. Digo, vou inventar outra coisa, que o negócio não vai dar certo, não. Aí eu tô no avião, né? Escutando umas músicas gospel assim e tal. Aí, de repente, veio de novo na minha mente. Eu já, tchá, de joelho no chão. Digo, rapaz, acho que esse negócio vai dar certo. Meu Deus. Aí eu liguei pra minha filha, pra Natália, e disse assim, compra uma joelheira pra mim. Que eu quero fazer um teste. Se for de Deus, vai dar tudo certo. Aí coloquei a joelheira e a minha filha lá, todo mundo assim olhando, né? Na hora que eu girei, que eu caí, ela deu um grito. Ah! Mas deu certo. Gente do... Vai ter essa coreografia no show? Vai. Mas eu tô tentando lembrar no clipe. No clipe tem joelheira? Não. Tem. Tem? Mas no show vai ter também? Tem. Ai, não tem como fazer. Porque assim, o passo... você não cai, não. Você se joga de joelho. Só que tem um truque. Você não cai de joelho fechado. Cai com a perna aberta. Entendi. E com a costa, assim, com a coluna curvada. Nossa, Brasil. Porque, olha, eu pensei, nunca mais essa daí vai... Não vai. Não faço vai todo show. Todo show. Jesus. Joelma, você vai fazer alguma turnê internacional esse ano? O Matheus tá perguntando. Vou pra Suriname agora. Ah, é, no Suriname. A gente ia fazer esse ano a Europa, mas a data que eles queriam, eu já tava fechada no Brasil, aí não deu. Entendi. E aí, você tava me contando do Suriname, que me pediram pra você não usar branco, porque branco lá é uma cor que as pessoas usam no velório, é isso? Representa luto. Que outras situações, ou você precisou investigar, ou te falaram em outros países pelos quais você passou... Que tinha algumas recomendações para não cometer alguma gafe. Não tinha umas recomendações, né? Eu tenho mania, eu não sei vocês, eu tenho essa mania, sou brasileira. Qual é? Onde eu chego e disse, moço,
Vê isso pra mim, se eu chego no restaurante, sim, moço, chego no táxi, moço, faz, por favor, tem isso, tem aquilo outro. Vocês fazem isso? Eu faço. Pois é, cheguei em Portugal, tava com Yasmin de colo e precisei ir na farmácia, que a babá dela tinha ido almoçar e eu tava sozinha com ela e ia estar com a fralda cheia. Digo, e agora? Vou ter que ir na farmácia. Procurei, não tinha no aeroporto. Digo, vou pegar um táxi, vou na farmácia e volto. Eu disse, moço, você me leva ali numa farmácia que eu quero comprar umas fraldas, tá, não sei o que, não sei o que. Ele me olhou assim, um cara feio, digo, gente. Digo, o quê? Você pensou, me reconheceu, aquele autógrafo. Não, com raiva, me olhou com raiva. Aí chegou lá na farmácia e disse, moço, faz o seguinte, você me espera aqui que eu vou lá, vou trocar a fralda da minha filha e volto. Tá. Fui lá, voltei e disse, moço, vamos pro aeroporto de volta. E ele sempre com a cara... amarrada. Gente, mas era muita raiva. Quando eu cheguei, moço, quanto é que é? Paguei tudo direitinho. Aí cheguei pro meu empresário e disse assim, gente, o povo daqui é sempre assim, o que tá acontecendo? Porque eu fui, o cara quase que me mata com o olhar, me fulminou, me olhava com tanta raiva. Não, Joana, peraí, alguma coisa tu fizeste? Não fiz nada! Eu não fiz nada! Não, lembra o que tu falou pra ele? Do início, não, eu disse assim, moço, me leva, esse... Já foi aí, foi pra nem continuar. Moço, eu disse, por quê? Você já é um moço aqui, é vagabundo. Eu digo, meu Deus. Mentira, você passou o dia chamando o rapaz de vagabundo. O vagabundo vem aqui, meu querido. O tempo todo. Eu digo, meu Deus do céu, eu não sabia. Gente, ainda que ele foi bem educado, né? No e final, pra gente, de boa e tudo mais. Pra gente não é, né? Pra gente é bom. Olha, Joelma. Olha isso. Você escapou de uma boa, hein? Porque ele podia falar assim, o quê, minha o senhora? Quê? Aqui você queria. Ele foi muito educado. Gente, arrasou, gente, parabéns. Você costuma dar alguns foras, Joelma? Você é sempre. Pessoa... Gente, fora o tempo todo. Teu nome é fora, Joelma? Aham, tá. Ok. qual a possibilidade da música Complicado Coração entrar no DVD de 25 anos que você grava agora em novembro em Goiânia? Como é o solo dessa música? Vê se não tá no repertório já. Complicado Coração. Vamos aqui consultar a nossa direção, a gente volta com essa informação, ok? Quando será lançado o novo EP? Olha, o EP tá pronto, tá? Tá prontérrimo. Mas ela não sabe, porque essa cara que ela fez olhando aqui pra baixo, ela tá pensando assim, ih, gente, eu tô aqui pensando, não sabe ainda. Não tenho data. Hoje eu aprovei a arte do EP, pra capa, né? Porque é muito voltado para minhas raízes mesmo, muito, muito norte, muito, né, natureza e tal. Então, hoje que eu aprovei, porque eu marquei o ensaio fotográfico, não consegui fazer por causa do tempo correndo. Ah, tá. Gente, não deu. Aí eu disse, não, tinha uma ideia, vou fazer uma arte sem foto. Ih, gente, eu fiquei curiosa já, viu? Não devia poder falar isso pra gente, sem a gente poder ver. Mostra aí, Joelma. Não tem. Bom, Joelma, alguém tá dizendo se vai ter alguma música esquecida no DVD de 25 anos. Você acha que é uma música que você cantou há muito tempo atrás, que você nunca mais regravou, que você talvez não cante nos shows? Vai ter. Vai ter? Uhum. Vai ter música inédita? Não. Não? Vai ter como bônus. Tá bom. Como bônus vai ter. Amor, live... Lembro da música que você cantava, A Lua Me Traiu, era o nome de uma cachorrinha minha, ela morreu, aí ouço a música e choro. A sua cachorra chamava A Lua Me Traiu? Mas tinha nome e sobrenome então, né? Mas enfim, ela lembrava a dela. Lua me traiu. A Lua Me Traiu. É muito bom. Não é? Muito grande, A Lua Me Traiu. Ou A Lua Me Traiu. Ou A Lua Me Traiu, vem aqui. A Lua Me Traiu. Acho que no final chamava só de Lua, né? Eu acho que é Lu. Lu. Tô todo esse nome, ó. A galera de Belém do Pará tá aqui mandando um beijo pra você. Beijo, meus amores. Tô aí, hein? Amanda, quando? Dia 14 de setembro eu vou estar no Festival do Açaí, em São Sebastião da Boa Vista. Gente, ela lembra, ela consegue... Não, eu acabei de gravar o vídeo. Ah, eu sou a mais esquecida. Porque eu vejo a agenda, ela tem 50 shows lá na agenda por mês. Assim, meu Deus, como é que ela lembra isso? Eu acabei de gravar o vídeo. Aquela tá dizendo, Amanda, aproveita e faz um clipe aqui na Amazônia com frases indígenas caracterizando a preservação da natureza. Gente, você vai fazer? Eu ia fazer. Ia lá, Amanda, ela deu seu pensamento. Tava tudo certo pra fazer, foi um carimbó que eu gravei. Que conta as origens do Pará e do Amazonas, né? Uhum. Misturei isso. E eu ia gravar numa aldeia indígena. Vocês acreditam nisso? E por que não rolou?
Pois é, com tudo isso acontecendo. Ah, né? Tá. Aí eu teria que gravar em Belém, numa aldeia indígena em Belém, e também no Amazonas, que é para não ter complicação, porque tem meio que uma rixa, entendi, sabe? Pra não tá vacineiro, tá? Aí eu digo, gente, eu faço, não faço, faço, não faço, começou a acontecer isso, eu digo, não faço. E foi bem recente, então, essa ideia? Foi bem... Acabei de gravar o EP. Acabei de finalizar. Que triste, né? Poder deixar de fazer um trabalho e por essas questões exatamente, todas que estão acontecendo. Porque, mas eu tava vendo isso tudo que está acontecendo. Todo mundo tá ligado, né? Sim. É, agora, né? Mas isso, gente, isso já acontece antes de eu nascer. Eu sou da região norte. Isso acontece antes de eu nascer. Já morreram tanta gente por causa disso. Tanta gente. Aí vem o povo lá de fora, né, de outros países, representantes de outros países, diz assim, ah, porque o Brasil, porque é isso, aquilo. Mas eles já acabaram com a floresta deles lá. Eles já fizeram isso. Então é muito fácil, né, você julgar, achar um culpado, não sei o quê, vocês, isso, vocês, aquilo, outro. Mas o que, é que a gente está fazendo? Ah, eu estou falando. Legal, também estou falando. Não estou fazendo nada. Não estou fazendo nada para ajudar o nosso planeta. Agora, nós somos quantos bilhões de pessoas? 8 bilhões? Então imagina, se hoje 8 bilhões de pessoas, cada um plantasse uma árvore, quantos bilhões de árvores a gente ia ter no mundo? Já pensou nisso? Ou seja, pra gente... É, a gente seria... fala, a gente fala, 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 mas ninguém faz nada. A gente também colabora pro planeta e pro beleléu, entendeu? Com o quê? Com nossos carros, né? Com a nossa alimentação, a gente não recicla. Eu tive essa consciência alguns anos atrás. Hoje eu reaproveito tudo que eu posso reaproveitar. Uhum. Tá entendendo? De tudo. Uso o mínimo possível. É, exatamente. Não demora muito no banho. Então essas coisinhas ajudam demais, gente. Você reutilizar uma toalha, são quantos bilhões de toalhas no mundo todo? A pessoa usa uma vez só. Então a gente também colabora para a destruição do planeta. Agora, se todo mundo fizesse, olha isso. Hoje, vamos plantar cada um uma árvore. Tá lançado esse desafio. 8 bilhões de árvores no planeta, gente. Isso sim é fazer alguma coisa. Então tá lançado o desafio, gente. Uma árvore por pessoa. Amanhã eu já vou plantar. Eu e o Haroldo, a gente vai plantar a nossa. Verdade, posso pra gente ver? Ali no... Vou gravar. Ali no canteiro, no canteiro do Duque de Caxias. Eu vou plantar uma, ele vai plantar outra, e ele vai ficar responsável, porque não é só plantar não, gente, tem que cuidar, né? Pra regar, né? Pra adubar e tudo mais. Então, a minha parte eu já vou fazer. Já pensou se todo mundo fizer isso? 8 bilhões de árvores no planeta, gente. Sabe o que é isso, 8 bilhões? É isso, Brasil. E aí você plantou uma árvore, o quê? Depois vai pra uma gravação do DVD, vai entrar de graça, vai nos doar uma... Olha só, Joelma, obrigado por gravar Calypso Raiz novamente, você é maravilhosa. Ah, já tô elogiando a música nova, música linda, voz linda. Cara, eu cresci ouvindo Calypso e agora acompanhando a Joelma carreira solo. Amo de paixão suas músicas, sua voz é maravilhosa, seu gingado. Obrigada, gente. Me nota, essa é a Alessandra. Notamos, Alessandra, notamos. Joelma, qual a expectativa de gravação do DVD de 25 anos em Goiânia? Já tá pronto? O show já tá montado? Já tá pronto? O repertório tá... Acabei de receber... Né? Já estou montando as coreografias, né? Muito já, a maioria está tudo as coreografias prontas, mas a gente vai renovar algumas coisas, tá, né? Vai ter alguns convidados e tudo mais. Já sabe, alguém já pode falar? Alguém? Não. Tá, ok, ok. Ok, senhora, não vamos insistir. O Edgar está perguntando se vai ter algum hino gospel nesse EP. Sempre. No EP? É, sempre. EP, sempre. Todo trabalho que eu faço, eu coloco uma música gospel. Que era algum tempo atrás, as pessoas diziam, ah, ela vai parar de cantar Calypso, vai cantar música gospel, ela vai deixar de ter... Sempre teve essa coisa. Gente, Deus está em todos os lugares. Você pensa que Deus está só dentro da igreja? É por isso que o povo vai pra igreja e lá são santinhos, sai da igreja, fala terror. Né? É por não isso. Vem aqui você não, ah, me respeite. É. Ó, a Carolina de Foz do Iguaçu, do Paraná, tá te mandando beijos. O pessoal de Aracaju tá aqui acompanhando a gente. Estão dando aqui. Canta pressentimento no DVD. Quantas tudo faixas... Tudo que você pressente, eu sou. Qualquer paixão me separa. Já cantei, porque não vai estar no DVD. Já tá aqui, então. Se você gravou, parabéns. Pois é, não vai estar, amores. Essa ó, não vai estar. Turnê, vai ter turnê internacional de 2020? Gente, vocês estão lá na frente, né? Na frente. Quando você vem pra Uberlândia fazer show?
Você sabe, Uberlândia? Gente, tem uns shows pra fazer pra ir pra essa região. Uberlândia, pessoal de São José do Belmonte, no Pernambuco. Gente, eu tô amando vocês de vários lugares do Brasil. Quando você vai gravar um DVD em Belo Horizonte? É verdade, eu nunca gravei pra lá. Quem sabe, né, gente? Ah, gente, o próximo de que 30 anos de carreira. Enfim, Joelma, sou de Raposa, Maranhão. Quero saber porque você nunca fez um show em São Luís. São Luís já fez show. Nunca mais. Desculpa, mais. Joelma. Calma que eu tô chegando eu lá. Já querendo toda uma eu vou estar no Maranhão, dia 14 de novembro. Qual é a cidade aí, Rafa? Deixa eu ver aqui agora. Eu já chego, aniversário da cidade. Gente, segura. Bom, Joelma, é o seguinte. Eu estou aqui para saber algumas coisas a seu respeito e farei perguntas que talvez ninguém tenha coragem de fazer, mas eu farei, Joelma. Vamos lá. Vamos lá. Eu quero saber. Esse cabelo todo seu, é todo seu? Não. Hoje eu coloquei... Mentira! Hoje eu coloquei um tic-tac aqui, né? Tá certo, gente. Não parece. É, parece que é meu, né? Não, é, eu paguei, comprei. É isso aí, botou, é todo seu. É meu. Quantos... 14 de novembro. Peraí, que? 14 de novembro aonde? Pedro do Rosário, aniversário da cidade. Festival do Açaí também? Não, foi aniversário da cidade, Rafa. Festival do Açaí é São Sebastião da Boa Vista. Tá tudo bom? Tá tudo. É a produção. Vamos lá. Quantos tubos de shampoo por semana você gasta pra lavar o cabelo? Vixe, lavo muito pouco cabelo com shampoo. Lava com o quê? É, assim. Ah, você faz com Lopon, não sei o que, não, eu, na verdade, com shampoo eu acho que eu lavo uma vez por semana. Aí com a máscara de hidratação eu lavo de 2 em 2 dias. Entendi. Mas vai muito? Não, porque, assim... Se eu lavo muito o cabelo, ele fica muito limpo e ele fica leve, não dá pra dar os cabelados, entendeu? Entendi. Tem todo um segredo. É, tem um segredo. Joelma, não lava o cabelo aqui. Não, lavo. Passa creme, entendi. Tô eu lavo Joelma. Com creme. Tá bom. Você já deu uma destroncada no pescoço jogando aquele cabelo? Graças a Deus, não. Mas nunca nem deu uma fisgada? Não, fisgada. Nunca a cabeça foi, opa, não voltou aqui? Jura por Deus, né? Graças a Deus. Graças a Deus. É porque tem técnica? Tem. Qual é? Tem. É porque geralmente as pessoas, elas tentam trabalhar muito, né, o tronco aqui, vai junto. E o truque não é, não vai o tronco, é só a cabeça. Tipo, entendeu? Peraí, Jama, que eu vou entender isso aqui, você melhor. Eu vou pedir aqui uma mãozinha sua, se você não pode estar brincadeira, que eu não vou sair dessa live hoje sem... fazer esse negócio aqui. Me ajuda a botar não isso aqui. Não tá nem entrando no cabelo. O cheiro dela não tá bom, tá? Mas não sou não eu. Não tá entrando nesse cabelo. Peraí, aqui, peraí. Ó. Onde é que é o negócio? Acho que aqui é a parte de trás. Atrás, aí tá sua mãe atrás. Aqui, né? Não, atrás. A frente é aqui. Não, a frente é aqui, ó. Aqui. É. Posso ir aí? Pode, vem. Gente, o que é? É nada histórico essa daí, não é? Não tenho a menor ideia. Não é aqui a frente? Não, a frente não, é esse negócio. Aqui, mas tá vendo? A Joelma não precisa usar peruca, não sabe como que faz. Elástico. Ih, eu nem sabia que tinha esse negócio. Mas não vai caber na cabeça ainda. Não tá entrando na cabeça nem... Não fala assim, tá? Segura essa frente aí, apoia isso aqui na testa. Isso aqui é aqui. Ai, meu Deus. Lógico que ela entra inteirinha. Ah! O quê, Brasil? Como é que eu tô? Não, tá bem, tá rindo, gente. É aqui, ó. Não tô sua cara. Gente, como faz agora esse negócio? Gente, peraí. Pera um momento, elimina. Toma. Elimina aqui. Gente, eu tô achando que... Gente, o... Como fala, gente? Como que é o nome? Como é o seu nome? Haroldo. O Haroldo, gente, que arruma. O Joelma tá me arrumando. É, sabe quando a gente sobe na vida? E agora? Não sei nem me posicionar. Peraí, Bi. Não, ainda não puxei. Tá, puxa. Ó. Ai. É assim, tá maravilhoso. Mas pelo menos não cai no seu rosto. E agora sim. Eu vou tomar um tacacá. Pois é. Se você... Pois é, não, continua fudendo comigo. Se você levar muito seu tronco aqui, ó. Pois é, eu adorei. Peraí, que eu tô falando você, pois é. Você gasta mais energia. Tá, né? Você gasta, porque você tá levando todo o seu corpo. Agora, se você levar a sua cabeça, olha aí. Entendeu? Eu entendi, mas eu quero ver fazer isso. Quantos anos que você faz isso? A Joelma nasceu, ela já deu uma batidinha assim. Eu achei, assim, quando o médico bateu na bunda, eu fiz assim, né? Certeza, ó. Como você fez, faz de novo. Assim, bateu na bunda, eu fiz assim. Como é que é? Faz a cabecinha de novo que você fez? Ó, tá vendo, que, não... tá vendo como tu... Eu consegui. Tu faz isso? O ombro, né? É. Alguém me amarra aqui, por favor?
Vamos lá. Porque se tu fizer só a cabeça, ó, você gasta menos energia e o efeito é muito mais bonito. Entendi. Mas aí você fez uma coisa... Aí que você faz, seu cabelo vem. Isso aqui, ó, tô parecendo a Samara. É porque tem um truque também. Ah, Brasil! Pode entregar, eu juro que eu não vou gravar com a Lika, que eu não vou fazer um concorrente musical. É tipo assim, estátua. Tá vendo? A minha cabeça para e o cabelo vai. Entendeu? Não é? É, vai lá pra trás. É que meu cabelo... É porque tá muito pertinho. Então quanto mais... Olha aqui, ó. Tá aqui atrás, eu vou olhar aqui na frente. Ó. Tá. Ó, para e o cabelo vai. Entendi. Vamos junto, vamos junto, vamos junto, peraí. Vai. Me ajuda aí, Brasil. Vai. Um, dois e... Foi. Vamos de novo, vamos de novo. Vai. Um, dois e... Agora eu vou o quê? Eu vou tomar um tacacá, dançar, curtir, ficar de boa. Ó, também ele faz uma força danada. Ah, é um truquinho. Você podia, João, abrir um curso de coach. De como bater esse cabelo, porque não é fácil isso não, gente. É toda uma academia de ginástica que a gente tem que fazer. Ai, não é? Ai. Você tem que fazer aquecimento pra fazer isso, esse negócio? Não faço, não. Elma, eu não queria dizer, mas estou sentindo... Gente, graças a... Olha, Deus é tão bom comigo, porque eu não faço fono. Eu não faço aula de dança, eu não aqueço. E graças a Deus, 25 anos de carreira, a minha voz tá maravilhosa. Ó. Me deu uma raivinha, viu, Joelma? Porque se você soubesse o que eu tenho que fazer pra conseguir cantar... É? Mentira, eu não canto, Joelma. Eu continuo com isso aqui ou tiro? O que você acha? Não sei, o que vocês acham? Continua. Ai, gente. Olha só a empresa. Querida. Mas, Brasil. Mas assim, estão rindo muito por dentro. É, eu tô vendo. Continua. Te mandando mais um pouco. Ridículo. Continua. Mas eu vou continuar enquanto eu faço minhas perguntas, tá bom? Ok, as perguntas que ninguém tem coragem de fazer. Bom, tem alguma música que você gravou que você não aguenta mais cantar, que você não suporta mais, que você não quer mais? Deixa eu pensar aqui. Às vezes eu enjoo e tiro do repertório, mudo. Né? Mas, assim, só que é só por um segundo, porque quando entra a música, eu digo, vou cantar de novo. Entendi. Bom, seu salto já quebrou no meio de alguma coreografia, você teve que continuar dançando? Porque não é pequeno, já. Ele virou e se continuou. Eu fui fazer o Galo da Madrugada, no Recife. Acho que foram 3 botas que quebraram, não foi 3? Foi. As 3. Tipo, quebrou, deram outra, quebrou, deram outra, quebrou. Mas porque estava muito animada, era o palco. Foi. Aí depois, eu fiz o percurso todo descalço. E pra não queimar o pé, o Haroldo jogava cerveja, água com gelo no pé. Água gelada. Gente, seu pé ficou uma nojeira, não ficou? Cheio de bolhas. Grudava sujeira, Eita, Joelma. Mas o importante era terminar o percurso. Não importa, né? Ou seja, perdeu ali um pé, uma coisa, você achou um dedo? Era de Joelma. Bom... Você canta, eu vou tomar um tacacá, dançar, curtir, ficar de boa. Tu gosta mesmo do tacacá? Eu gosto. Eu gosto ele com bem pouquinha goma, né? Mais tucupi, muita pimenta, jambu e camarão. Gosta mesmo. Certo, Joelma. Vamos lá. Chega de água na... Você canta, você monta suas coreografias, você cria os figurinos, você dirige seu show... É tudo pra economizar, Joelma? Não pagar ali alguma pessoa pra fazer o negócio? Não. É tudo pra economizar, Joelma? Assim, vou fazer tudo aqui? Não, não. É porque, assim, é muito eu o meu trabalho. Uhum. E as pessoas não vão conseguir colocar isso. É todo um estilo de dançar, é toda uma maneira de se vestir, não dá. E de quebra você economiza também dinheiro? Também economizo bastante. Ah, é? Você é tão dura, Joelma? Não. Não? E daqui uns 100 reais? Vai, vamos ver se não é mesmo. Não, peraí também, né? Ah, tá bom. Aí, eu tentei. Vai. 100 reais. Vai que ela tem uma coisa aqui no bolso, uma notinha. Tá aqui no seu garoto. Vamos lá. Na frase, tem coisas na vida que a gente não perde, a gente se livra. Serve mais pra homem ou pra boleto? Pra tudo, né, gente? Na verdade, pra tudo na vida. Pra tudo mesmo, pra tudo. Então, quando Deus tira alguém da sua vida, alguma coisa, agradece. Ok, agradecerei. Obrigado, Senhor. Não sofre, não. Bom, você passou por algum perrengue por causa de figurino? Vixe, rasgou! Várias vezes! Pulou o peito! Segura aqui, dança Vixe, com a mão! Já abriu aqui. Mentira! No palco, vai. Aí você continua dançando? Não, sai com a mão aqui. Mas nem você pode pegar o cabelo e jogar aqui, ó, dava pra continuar. Gente, várias vezes. E quando você chega com... O figurino chegou na hora, né?
pra te fazer o... Só tem aquele figurino e tu não gosta do figurino. Aí só tem ele, gente. Aí tu entra com uma cara. Tipo assim, aí você faz aquele, né? Aquele tratamento psicológico, você e a roupa, e diz assim, não, eu sou mais importante que a roupa. E aí vai com a roupa. Aí vou eu com a roupa. Mesmo, você tá odiando aquela roupa, você tá achando aquela coisa, a pior coisa do mundo. Mas não foi você que desenhou, você que escolheu? Não, não. Que, quando chega alguém... Que às vezes, não, às vezes você diz, ó, eu quero uma roupa assim, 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 assado. Só que a pessoa não entendeu. Entendi. E aí quando chegou, vai ter que ir com aquela. Eu digo, meu... Você guarda todos os seus figurinos, é verdade isso? Guardo. Você guarda todos os seus figurinos, porque tem muita pedra ali, muitos Swarovski, muita coisa? Você, se o bandido for assaltar a sua casa, ele não vai no cofre, vai no seu guarda-roupa? Eu me apego muito, sabe, nessas roupas, né? É muito, muito de mim, assim, muito eu, uhum, nas roupas, né? Mas assim, o acervo todo da Calypso eu doei todinho pra CD. Ah, e aí eles conseguem vender, fazer... É, fazer dinheiro. Que legal. Bom, gente, agora eu vou tirar, tá? Que eu vou ficar um pouco mais sério. É que ele não tá aguentando, gente. Então o cheiro disso aqui, gente, a Rinite tá atacando aqui, ó. Tá muito, muito descabelado. Peraí, deixa jeito. Ai, gente, olha só, já ia botando a mão em mim. Pronto. Não vou lavar esse cabelo nunca mais. Bom, deixa eu falar com vocês aqui, gente. Olha só, a galera de Maceió tá aqui assistindo. Joelma, meu beijo, amor. Beijo, Maceió. Ela é de São Lourenço, Pernambuco. Pernambuco, beijo. Saudade, viu? Joelma, me ajuda a construir... Ih, gente, isso aqui. Joelma, as pessoas pedem pra você... não pra você, mas pra todo mundo, né? Ajuda o tempo todo pra... Pra você. Casa, como é que faz pra... Não sei o que mais. Responder essas pessoas. Ou explicar pra elas que, assim, que infelizmente não é possível. Porque se... Não, eu encorajo elas a conquistar. Uhum. Eu também não tinha casa. Entendeu? Eu cheguei em Belém do Pará com 19 anos e morei na periferia. Tá entendendo? Uhum. Então eu acredito no impossível. Então eu aconselho, sabe, eu encorajo essas pessoas a correr atrás disso e conquistar. Então, ó, fica aí esse recado. Real maravilhosa, ser humano com poucos. É a Rosemary de Brasília que tá falando com você. É, abraços de Jaboatão. É muito louco como a sua música, que durante muito tempo ficou restrita a Belém, a Pará, o Norte, de maneira geral, chegou no Brasil todo. Demorou muito para acontecer, na sua visão? Era assim, desde quando eu me entendo por gente, e há muitos anos antes de eu nascer, isso já existe no Pará. É, uhum, é muito cultural, né? Esse ritmo rola pelos interiores, pela capital, pela periferia. E assim, teve uma mudança... Na época que eu trabalhava na banda Fazendo Arte, teve uma mudança. Ela ficou mais dançante, misturado com outros ritmos, e ficou muito alegre. E, uhum, falou uma outra linguagem também. E aí estourou ali na capital, né? E a gente que já curtia, já dançava isso, a Fazendo Arte foi a minha escola, a, uhum, banda Fazendo Arte. Eu trabalhei na banda Fazendo Arte, acho que 5 anos. E eu aprendi muita coisa lá, porque eles tocavam todos os ritmos da nossa cultura, que era o carimbó, o merengue, o brega, até tem uma lenda do boto que a gente faz dançado também, que é a coisa mais linda, uhum, que isso eu vou trazer também pro meu trabalho, entendeu? Na gravação do DVD? Não posso, aí... então podemos entregar. Uhum. Gente, eu estou tentando. Tá entendendo? Isso é muito cultural. E eu sempre fui muito apaixonada desde criança pela cultura, uhum, né? E quando eu peguei essa oportunidade de gravar esse ritmo, depois que eu saí da Fazendo Arte e fazer carreira solo, uhum, era é o que me move, o que me movia, que me move até hoje. É a cultura. Uhum. São essas músicas de lá, que é muito nossa, é muito particular, mas que a gente sofre influência lá de fora. Uhum. Que é o merengue, a cúmbia, entendeu? Misturamos com o carimbó, que é nosso, que aí surgiu a lambada, que é nossa. Tá entendendo? Então toda essa misturada toda. É por isso que eu faço show nos países latinos, né? Nos países africanos. Porque tem muito essa mistura, tem muito, uhum, essa coisa, né? E é muito. E no Brasil, você chegar em cada estado é praticamente como chegar em um país novo. Em um, né, país novo, exatamente. Porque hoje. E o meu sonho era esse. Eu digo, gente, essa paixão por esse ritmo, por essa uhum, cultura, eu tenho certeza que se o Brasil conhecer, vai gostar também. A minha intenção era essa, de levar a música do Pará, entendeu? Uhum. E eu sonhava em vender 10 mil cópias de CD.
A gente chegou a vender... Não, recordista, teve anos que tipo, foi... É que hoje em dia a gente não vende mais CD, mas enfim... Mas assim, vários anos foi a banda que mais vendia, era era o artista mais popular do país. Uhum. Enfim, você chegou talvez onde você, um lugar que você nem sabia que existia, né? Exatamente. Você gostaria de estar nesses lugares, mas não sabia que poderia ir além dessas... Nunca imaginei, porque pra mim a felicidade tá em coisas simples. Tipo, pra mim, eu poder tirar meu sapato, andar no chão, na grama, correr, parece criança... A felicidade tá aí, porque quando a gente era criança, a gente não... Só o simples fato de pegar um coleguinha e sair correndo ali, era a maior diversão. E hoje, as coisas mudam, só vou ser feliz quando eu tiver uma casa, só vou ser feliz quando eu tiver um carro. Aí tu consegue a casa, aí cadê a felicidade? Aí tu consegue o carro, cadê a felicidade? Você vai achando que tá sempre na próxima coisa que você vai comprar. Exatamente, não tá, meu bem. Tá nas coisas simples. E você tem que encontrar essa felicidade, porque senão você vai ser infeliz pro resto da vida. Hoje eu sou feliz dentro do meu quarto, eu chego sozinha e começo a rir de mim mesma. Eu digo, gente, o que eu fiz? Eu começo a rir. É muito louco isso. E você é feliz. Então, se você está procurando felicidade em outra pessoa, que isso é muito perigoso. Você está entregando a sua felicidade na mão de outra pessoa, isso é perigoso demais. Você aprendeu isso por experiência própria ou por observação? Experiência própria, né? Eu cheguei num momento da minha vida que eu não conseguia mais sorrir. E eu sempre fui muito sorridente. Tanto é que eu não sei nem sorrir, né? Eu só sei gargalhar, gente. Sorrir eu não sei. E aí, uma vez eu vi uma foto minha, um semblante duro assim, pesado. Digo, gente, caraca, morri, acabou pra mim. Não sou eu essa pessoa. Não. Só que eu disse assim, eu vou voltar. Aí eu comecei. Isso eu voltei muito lá na minha infância, quando eu era criança, que eu não tinha nada. Uhum. Descalça, de calcinha, jogando futebol com os moleques. E assim, era o momento mais feliz da minha vida. Uhum. Quando eu passava a tarde toda no Rio Amazonas, com minha piscina particular. Uhum. Né? Eu digo, eu não tinha nada, eu era tão feliz, gente. Não, esse negócio tem que acabar. Aí eu comecei a voltar. Entendeu? Fazer também um tratamento de desintoxicação espiritual. Uhum. Aí eu comecei, porque eu tinha um ódio do meu pai tão grande, que eu alimentei isso uma vida toda. E eu comecei a dizer, eu não quero isso não. E eu comecei a pedir pra Deus. E era um pai que você não via desde que você tinha uns 8 anos. É. Mas que a imagem que você tinha desse pai era um pai que praticava violência contra sua mãe. É, eu não tinha nenhum... Assim, não tinha uma lembrança boa. Nenhum. Uhum. Então, eu comecei a dizer, não quero isso não. Eu comecei a pedir pra Deus, todo dia eu pedia pra Deus, Deus, eu não consigo, eu não dou conta, é maior do que eu, mas eu quero tirar isso daqui, eu não quero não. E eu pedi todo dia, aquilo foi saindo, até que saiu. Aí depois de alguns anos, eu disse, não, agora eu quero ligar pra ele e pedir perdão pra ele. Nesses anos todos, porque eu odiava muito ele. Nesses anos todos, você sabia aonde ele estava? Você sempre soube, você sabia, ou não? Tu teve que fazer uma busca para encontrá-lo, para conseguir fazer essa ligação? É, algumas pessoas me diziam que ele morava em Santarém, né? Que já tinha outra família há muitos anos, que tem uma filha de 20 e poucos anos, entendeu? E aí você conseguiu falar com ele? Você falou com ele, né? Liguei para ele, orei muito, jejuei muito. Eu digo, Deus, eu quero fazer de coração. Eu não quero fazer porque é certo. Entendeu? Então a gente tem que aprender a pedir também pra Deus, sabe? E aí eu lembro que eu liguei pra ele, pedi perdão pra ele, e ele falou pra mim assim, mas não é você que tem que me pedir perdão, sou eu que tenho que te pedir perdão. Ele disse assim, não, eu te odiava demais. Entendeu? É, eu acho que nessa ligação... Talvez, acho que em alguns momentos ele tenha tido muita vontade de pedir perdão pra você. Mas acho que ele, sabendo o que fez, diante de tudo que aconteceu, ele precisava, acho que, de um sinal seu pra poder, né? Aí depois eu conversei com ele durante um ano, dizendo assim, olha, você tem que ir lá pedir perdão pra minha mãe. Você deve isso pra ela. Pra você ser feliz e ela também. Uhum. Aí eu comecei a ligar pra minha mãe, aí ligar pra ele. Um ano. Mãe, você tem que perdoar. Ele vai te procurar.
e você tem que perdoar, né? Você é cristão. Então você, a gente que é cristã, você pedir perdão é uma obrigação. Você que é cristão. Você que é cristão é uma obrigação, viu? Pedir perdão. Porque se você não perdoa, Papai do Céu não te perdoa. E acho que com o perdão que você falou, né? Tem que vir... de verdade. De verdade, né? E a gente entende que não é fácil. E sabe quem ganha? A gente que perdoa. Quando a gente perdoa, quando a gente pede perdão, a gente perdoa, o mal sai de você. Você vira uma criança. É uma felicidade tão grande que você diz assim, de onde está vindo isso? De onde é que está vindo isso? Então, eu decidi ser feliz. E para ser feliz de verdade tem uma regra. Perdoar e pedir perdão. Não é fácil. Mas, com Deus, meu filho, você pode qualquer coisa. E aí pode chover canivete que tu tá rindo pras paredes. Que lindo ouvir sua história. E que legal você poder compartilhar com a gente. Porque, muito provavelmente, várias pessoas que estão nos assistindo ou que vão assistir esse vídeo depois em vários lugares, né? Que eles vão tomando proporções. Podem estar passando por uma situação dessa. Uhum. Podem estar precisando só desse empurrãozinho para tomar uma iniciativa. É porque as pessoas pensam que perdoar é voltar. Que perdoar é confiar. Não tem nada a ver. Uhum. Entendeu? Perdoar é você tirar aquele veneno que está te matando de dentro de você. Presta atenção no rosto de uma pessoa que você conhece quando chega alguém que ela não gosta. O semblante. Uhum. Na hora. Então é isso que causa na alma da pessoa. O mal vai consumindo. Uhum. Só que a gente não percebe. Eu fui alimentando tanto essas coisas, tanto, que quando eu dei por mim, eu não sorria mais. E detalhe, quem sorrisse perto de mim me incomodava. Quanto tempo durou isso, Joelma? Não sei te explicar. Mas foi muito, sabe, olhando. Não sei te explicar. Eu não sei onde, quando começou também. Entendi. Entendeu? Quando foi que eu perdi. Eu só sei que quando eu vi, eu disse assim, opa, isso eu não quero. Uhum. Eu vou voltar a sorrir, vou voltar a ser feliz. Eu vou conseguir. E eu sou daquela, que pra mim a vida é uma coreografia, né? Eu faço uma, eu faço duas, eu tô começando a aprender. Faço três, tá começando a encaixar. Quatro, cinco, seis, sete, dez, tá bonito, pode ficar melhor, entendeu? Uhum. Então você tem que fazer várias e várias vezes, quantas vezes for preciso. Você acha que você tem ainda alguns perdões a dar? Tem algum engasgado? Perdão? Ou algum pedido de perdão a fazer? Ou algum perdão a dar que você acha que... Não sei, eu tô perguntando pra Deus, pra Ele me lembrar, sabe? Porque tem coisas que a gente esquece, né? Tem coisas que a gente esquece. Mas que talvez em algum momento... É, bate a nossa porta, bate, a gente vê, a gente tem que resolver aquilo. Uhum. Pra gente recuperar a nossa vontade, exatamente, de sorrir, no seu caso, de gargalhar. De gargalhar, exatamente. Que legal ouvir essa história de você. Porque quando eu lendo a sua história, ouvindo, eu me perguntei algumas vezes, gente, como é que ela arrumou forças pra sorrir e pra levar a música e a alegria? Porque quando as pessoas falam de você, e eu botei a peruca pra brincar com você, porque é essa a imagem que a gente tem. Uhum. É de uma pessoa alegre, que leva música, que nos entretém, e que tem um visual que quando sobe no palco é colorida, que uhum. deixa as crianças loucas, querendo fazer igual, e fascinadas, que dança, que não mede esforços pra fazer com que toda aquela plateia, entendeu, se divirta, esqueça dos problemas dela. E uma pessoa que a gente conhece a história, que teve um monte de problemas para resolver desde muito criança, desde muito cedo. Então eu ficava imaginando como aquela criança que enfrentou tudo que enfrentou conseguia ter essa gargalhada que a gente conhece. Pois é, mas essa força, ela não vem de mim. Vem da água que eu bebo todos os dias. É em contato com o nosso Pai. Uhum. E isso não é religião. É você e Deus, mas ninguém mesmo. Uhum. É só você e Ele. Porque Ele que sabe o que está dentro do teu coração. Ele que sabe o que passa aqui, ó. Uhum. O seu dia a dia. É só Ele que sabe. E só Ele que sabe resolver. Às vezes a gente quer fazer da nossa maneira, uhum. tá tudo errado.
Mas eu acho que vem também de uma capacidade que as pessoas têm de prestar atenção nessas mensagens. Porque eu acho que às vezes ele conversa com a pessoa e conversa com a pessoa não ouve, continua. Não, é, porque tem que ter o convencimento, né? Uhum. Então, quando ele te mostrar, você tem que pedir. Porque nós temos o Espírito Santo e esse aqui é o templo dele. E dizem, e a Bíblia fala que o Espírito Santo é ele que convence a gente. Uhum. Então tem que pedir para ele, me convence, onde é que eu estou errando mesmo? Porque se você não for convencido, você vai continuar errando. Aí quando você é convencido, aí é outra coisa. E às vezes é coisa tão pequenininha, uhum. mas faz uma diferença enorme, muito grande. Que aí você vira criança. Vida Joelma, né, gente? Essa é Vida Joelma. Bom, gente, vou aqui falar com vocês, se vocês acham que a gente tá aqui, o papo tava tão bom. É, tem gente pedindo shows no Ceará. É, Joelma, quando você... Ah, todo mundo tá perguntando quando é que você vai gravar com a Anitta. Tem alguma programação? Tem alguma... Falei com a Anitta ontem, gente. É porque, assim, eu não tô dando conta. Já era primeiro pra mim gravar o EP, lançar o EP. Uhum. Não consegui, porque tudo eu faço sozinha, né? Até agora, a coisa que eu não fazia, tenho que fazer agora. Uhum. Escolher as músicas... Ir pro estúdio, escolher os arranjos. De arte, da capa, do... De tudo. Então, eu não tô... Já era pra ter lançado o EP. Vai ter um atrasozinho. Uhum. Já era pra ter começado os ensaios do DVD. Já tá atrasado. Entendi. Entendeu? Aí eu não... Certas coisas que estão me chamando pra fazer, eu não tô dando conta. Que vocês estão combinando, então, você e ela gravar alguma prefiro, coisa. Eu prefiro não fazer do que fazer minha boca. Se for pra fazer meia boca, eu nem entro. Eu até falo pra minha assessora, disse assim, ó, toda vez que marcar um compromisso é um por dia. Eu não faço dois. A não ser se for uma conversinha aqui e um negocinho ali, tudo bem. Mas se for trabalho mesmo, por exemplo, uma televisão me chama, eu aceitei, é só isso. Ficar o dia todo. Exatamente. Porque aí, você, se você tem esse aqui, um compromisso outro ali, tu não consegue dar atenção às pessoas. Será que o trabalho... Quem é mais importante, as pessoas ou o trabalho? As pessoas, né? Uhum. Exatamente. Então, eu acho que tem... Eu tenho que fazer dessa maneira. Porque eu fazia 11 shows por semana. É. Eu fazia uma refeição por dia. Eu preferia dormir do que comer. E eu fiquei doente por causa disso. Então, hoje... Eu tive que... Um monte de programa de televisão que eu tive que... Bom, gente, eu não dou conta agora. Joga lá pro ano que vem, porque agora não tá dando. Eu tenho EP, tenho DVD, eu que faço tudo, entendeu? Eu entendi. Gente, eu entendi, tô pensando assim, ai, Joana, obrigada por ter vindo. Desculpa se eu te fiz alguma coisa. Bom, vamos fazer o seguinte. Uma outra brincadeira, chamada verdade ou fake news, tá bom? Bom, é verdade que no começo da carreira você tinha vergonha de chamar Joelma? Era. Por quê? Porque eu não gostava da sonoridade do meu nome. Aí eu fui pra Angola, né? Aí chegou lá, aí começaram a me chamar de Joelma. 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 Eu digo, caraca, como é? Ai, essa coisa do meu nome. Aí você achou chique, você falou Joelma, Joelma. Joelma. E aí tem uma fase que você tinha se intitulado Joelma Lins? Foi no meu início de carreira. O CD da Manda Calypso era o meu solo. Mas que não tem nada a ver o seu Lins. Era o meu solo, entendeu? Aí a gente tava procurando. Eu disse, gente, me ajuda, porque só Joelma, acho que tem que ter um sobrenome. Só Joelma, né? E aí procurou aqui, procurou ali. Não, vamos colocar Joelma Lins. É, soa bem, Joelma Lins. Mas tinha alguma inspiração? Ivan Lins? Nada? Não, que soou bem, né? Tá. É, eu amo Ivan Lins. A gente fala soou bem, mas assim, tô tão acostumado com Joelma, é que realmente é difícil alguém ter um único nome, né? É muito difícil alguém, né? Uhum. Aí, esse CD solo virou a Manda Calypso. Entendi. Era o meu CD solo. Ok. Verdade ou fake news, você trabalhava numa lanchonete antes de ser cantora? Quando eu era adolescente, a minha mãe tinha uma lanchonete e eu que tomava conta. Tomava conta do quê? Fazia bolo, fazia vitaminas. Servia. Você comia também a mais? Você, peguei aqui um lanchinho, peguei aqui um chocolatinho. Não, eu nunca gostei de comer muito assim. Mentira, Joelma. Como eu fazia muito bolo... Ixi, bolo... Ih, gente, será que eu tenho que começar a fazer bolo pra parar de comer doce?
Tá aí uma dieta da Joelma, gente. Você começa a fazer pros outros, você pega... Faz todo dia, todo dia, enjoa. É verdade, ou fake news, que você pulava a janela de casa escondido pra dançar nos bailes. É verdade. Joelma... Quando eu dei uma entrevista na televisão que ela uma vez descobri... Mentira! Tipo, você foi escondida e deu uma entrevista na televisão? É, porque eu esperava ela dormir. Ah. Ela não queria deixar eu sair. Eu disse, mas... Eu disse, Deus... Eu não tô fazendo nada de errado, só vou dançar e... Quantos anos você tinha? Eu tinha... 12! É, por aí. Ah, entendi porque sua mãe não queria deixar você ir. Eu entendi. Mas eu disse assim, Deus, eu não vou fazer nada de errado, só vou dançar. Só dançar. E eu ia. Eu tinha que ter 5 parceiros. Era. Ah, porque não davam conta de você? Não davam conta. Você pegava um, rodava aqui o cabelo. Você batia o cabelo nessa época? Não, eu era a primeira a entrar na pista de dança e a última a sair. Então, ou seja, a rapaziada não aguentava. Não aguentava, tinha que ter 5 passeios pra dançar. Até hoje, né? Eu tenho certeza. Você vai lá dançar com o cara, você cai de joelho e fala, meu Deus, próximo. Joelma, muito obrigada por ter vindo falar com a gente. Então, ó, galera, ó, tem EP novo que vai estar pra sair com 4 músicas. Prontinho. O clipe da música I Baby tá lá no canal da Joelma pra vocês assistirem. Dia 25 de novembro, falei certa data? Tem gravação... 12. Não, dia 12 de novembro tem a gravação do DVD de 25 anos em Goiânia. E quem quiser acompanhar a agenda, entra no Instagram da Joelma, que é arroba Joelma. A Real. Joelma A Real. Arroba Joelma A Real. Tem uma outra Joelma que passou por aqui, botou um cabelo? Essa Joelma A falsa não é, entendeu? Ó, venha mais vindo falar com a gente. Quando estiver por aqui, sempre dá uma passadinha. Aqui é tua casa, tá bom? Muito obrigado por dividir suas histórias. E muito obrigado, principalmente, por ter recuperado esse sorriso. Não, essa gargalhada. Que faz a gente tão feliz. Muito obrigada. Beijo, gente. Amei. Beijo, tchau, gente.